Amados filhos meus, eu, José, venho hoje em nome da Virgem Santíssima para dizer-vos com amor. Vivei de amor, vivei de amor divino, procurando todos os dias crescer no verdadeiro amor, subir no verdadeiro amor, deixar-vos cada vez mais elevar neste amor. Cultivai o divino amor no vosso coração, rezando muito, procurando fazer sempre mais a vontade do Senhor, renunciando à vossa vontade, para que em tudo e por tudo agradeis ao Senhor, agradeis à Mãe de Deus, dando a eles um amor puro, sem mistura de amor próprio, um amor sincero, abrasado, ardente, para que eles sintam o calor do vosso amor e assim esqueçam a frieza e a dureza dos corações de tantas almas, de tantos filhos seus, que a eles não dão uma só gota de amor. Vivei de amor, procurando todos os dias mais desprender-vos das coisas vãs, desprender-vos do apego exacerbado que tendes às criaturas, para que o vosso coração, verdadeiramente livre de todas as cadeias dessas prisões, possam voar velozmente em direção ao sol do divino amor, do amor supremo, que é o próprio Senhor. E assim, vosso coração se funda com o dele e com o da Virgem Imaculada numa só chama de amor. Vivei de amor, verdadeiramente dando tudo por tudo, vida por vida, sim por sim. Já que Jesus e Maria vos deram tudo, já que eles vos deram toda a vida deles, já que eles vos deram o sim deles, aceitando trabalhar e sofrer por vossa redenção, dai também o vosso sim a eles, aceitando trabalhar para eles, por eles, e tudo sofrer por amor a eles nesta vida, para torná-los mais conhecidos e amados, para fazer a santa vontade deles, de modo que possais ser dignos da recompensa eterna no céu. Vivei de amor, fazendo tudo, todas as vossas obras, até as mais pequeninas, com amor puro, perfeito e sobrenatural. Eu, José, vivi de amor. Em tudo que fazia, fazia com puro amor, com amor sobrenatural, em pura transformação, por amor a Deus, por amor à Virgem Santa, não permitindo nunca que nada se misturasse ao meu amor para manchá-lo e para torná-lo imperfeito. Em toda a minha vida, vivi de amor puro, tirando das chamas desse amor toda a fortaleza necessária para sofrer tudo por amor de Jesus e Maria, e para fazer tudo pelo Senhor e pela Mãe de Deus, mesmo as coisas, as obras mais árduas, testemunhando assim, por eles, o meu verdadeiro amor. Imitai-me, vivendo de amor, procurando em tudo e por tudo, fazer todas as coisas com este amor puro, em pura transformação, de modo que assim o amor divino, o amor supremo, o amor que é o próprio Deus e a mãe do próprio amor, se agradem das vossas obras, da vossa vida, das vossas orações e assim vos deem a graça da salvação, da santificação
e do céu. Por fim, depois de viverdes de amor perfeito por Deus e pela Virgem Santa, vivei também no amor perfeito às almas, aos vossos irmãos, dando a todos o bom exemplo das boas obras feitas com amor perfeito, fazendo ao vosso próximo o bem que quereis que seja feito a vós, e não fazendo ao vosso próximo o mal que não quereis que seja feito a vós. Quem amar o seu próximo de modo perfeito e sobrenatural em todas as coisas, será grande no reino de Deus, porque bem-aventurados os que amam, porque eles serão verdadeiramente chamados filhos de Deus e herdeiros de Deus. A todos, eu, José, nesse momento, abençoo com amor, e especialmente ao meu filhinho Marcos, o mais ardente dos meus filhos no meu serviço, que tanto me glorificou com as horas de oração que fez em minha honra, e sempre defendendo com coragem e com amor as minhas mensagens, as minhas glórias e os meus privilégios. A todos, neste momento, abençoo intensamente. Sim, meu amadíssimo pai José, eu farei, com certeza, eu farei. Muito obrigado. Eu também vos agradeço e vos amo. Até breve.